Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memórias Sobrenatural. Bom, pessoal, vou tentar ser o mais rápido possível aqui na filmagem, porque hoje os bichos estão demais, cara. São muitos bichos, olha isso, ó. Não tem jeito, ok? São duas casas ali pra cima. Resolvi estar vindo direto aqui pra essa aqui e depois pra aquela outra lá, certo? Não dá, pessoal, são muitos bichos mesmo. Tá impossível aqui de conseguir ficar parado e lá em cima tava pior ainda. Certo? Foi eu chegar ali, foi impressionante a quantidade de besouro. E, olha isso. Cara, é difícil, hein? Tá? É isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pra quem conhece aqui, é a vila. Deixa eu inverter aqui. Cara, tem bicho pra todo lado, cara. Desligar essa outra lanterna. São muitos bichos, é difícil, hein, pessoal? Cara, eu vou estar entrando aqui. Eu peço licença aqui do local. Não é fácil gravar num lugar desse, certo? Onde eu já expliquei várias vezes pra vocês, pessoal, como é que tá isso aqui, ó. Se esse teto vir desabar, não tem aonde ficar, cara. Onde eu vou me encostar nessa parede? O único lugar aqui, ó, é me encostar aqui. Escuta, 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 escuta.
Cara, tá pior ainda, pessoal. Como é que tá isso aqui, ó? Pra desabar é fácil. Não é legal estar num lugar desse. Eu escutei algo pra cá. Cara. Opa. Eu não vou ficar arriscando muito aqui, não, pessoal. Já fiz alguns resgates aqui, ó. E ainda existe coisas aqui. Certo? Mas olha como é que tá o local, ó. Pra isso desabar, cara, é facinho. Então não é legal. Opa, escuta. Cara, e olha a parede do jeito que tá rachada. Ah, tá fazendo barulho, cara. Cê é louco. Deixa eu sair daqui, pessoal. Cara, não é legal ficar dentro de um lugar desse. Certo? Não é legal. Vou estar partindo para aquela casa ali, certo? Há muito tempo atrás, quando eu conheci aqui, pessoal, essa casa aqui, ó. Casa. Cara, os bichos aqui fora é pior ainda. Essa casa, ela tava inteira, tá? E aqui havia uma parte de madeira aqui, ó. Esse lugar aqui. Foi impressionante com o sofá que tinha aqui. A velocidade que ele foi pro fundo. Cara, peraí, pessoal, não dá, cara. Os bichos vão sentando, é difícil, hein? Atrapalha demais, cara. Vou tentar ser um pouco mais rápido pra mim poder entrar aqui, ó. Pessoal, um besouro aqui na testa, cara, que tá me incomodando. Cara, eu escutei algo aqui perto. E olha isso, pessoal, da última vez, ó. Cara, esse lugar aqui é. Sem dúvida, é impressionante aqui esse lugar, pessoal. Eu peço licença aqui do local. Eu consigo fazer isso, cara. Olha isso. É diferenciado, cara. Tá me arrepiando, pessoal. Olha isso. É diferenciado o que eles estão fazendo, cara.
É diferenciado o que eles estão fazendo, cara. Eu nunca vi dessa forma. Cara, e esse beija-flor aqui vindo assim, cara, até entendo ele vir aqui na luz, sabe? Mas a forma... Olha isso, ó. Ele vem procurando a luz, ó. Cara, mas o que aconteceu aqui não foi legal, cara. Eu vou fazer o seguinte, eu vou me afastar aqui. Opa, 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 opa. Eu vou me afastar aqui, porque eu não quero atrapalhar ele também. Certo, apesar que eu escutei um barulho aqui, cara, foi impressionante. E a forma, eu não tinha visto aqui, nunca tinha visto aquilo ali, ó. Ai, que sentimento aqui. Pera aí, pessoal. Impressão de algo ferroando na perna, estranho o sentimento aqui do local, certo? Eu não quero ainda tentar interagir com alguma coisa aqui, pessoal. Até porque... Chegou, ele sumiu. Eu já tô tendo, já tem uma conexão aqui, pode ter certeza. O sentimento que eu tive, essas coisas diferenciadas aqui, ó. Existe algo aqui? Cara, que estranho! Ai, tô inteiro arrepiado, cara! Eu não sei se isso tá tendo alguma comunicação, uma conexão com o que há aqui no local, fazer isso. Porque não é normal isso aí que eu tô vendo aqui. Geralmente eles voam, saem, não ficam aqui dessa forma aí que eu tô vendo. É uma coisa desesperada, diferenciada aqui. Certo? Eu nunca tinha visto dessa forma, cara. Cara, tô sentindo uma dor no braço, pessoal. Vocês não têm noção, tô sentindo uma dor no meu braço esquerdo muito forte. E a lanterna escorregando da mão aqui, ó. Não sei o que que é. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. O que há aqui no local? Escuta. Foi pra cá, ó. Opa. Opa. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada, cara. Impressionante. Olha aqui, ó. Rapaz, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco, ó. Da última vez aqui, o que aconteceu aqui, ó. Essa garrafa explodindo aqui, queimando, cara. Foi impressionante, pessoal. E olha aqui agora, ó. Cara, isso me arrepia, vocês não têm noção. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, é de arrepiar, pessoal. É de arrepiar. Opa, escuta. Opa. Ai, minha nossa. Cara, você é louco, eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou posicionar essa câmera aqui, certo? Vou pegar outra lanterna, já deixar em posição aqui. Vou deixar essa lanterna em posição.
Deixa eu olhar do lado de fora pra mim ter noção. Cara, você é louco! Olha isso, pessoal! Olha isso! Cara, impressionante! Impressionante, pessoal! Ai! Ai, minha nossa! Cara, eu me perdi todo aqui, ó! Escuta, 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 escuta! Cara, eu ia descer ali, cara. Não deu nem tempo, pessoal. Eu ia tentar fazer uma invocação aqui, nem precisou. Ai, minha nossa. Opa! Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Rapaz, você é louco? Minha nossa. Opa! Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Dá uma olhada. E olha que mexendo. Opa! Cara, não acredito. Cara, eu não acredito, pessoal. O cara tá próximo a mim aqui. Vocês têm noção disso, cara? Cara, minha cabeça tá atordoada aqui, ó. Eu tomei os 11, pessoal. Cara, eu tomei os 11 aqui, vocês não têm noção, cara. A lanterna de testa já era, só tô com essa aqui. Oi! Cara, olha aquilo, olha aquilo, olha aquilo! Olha aquilo, olha aquilo, olha aquilo! Olha aquilo! Oi! Cara, olha isso, cara! Opa, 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 opa. Cara, impressionante. Cara, você é louco, olha isso, olha isso. Olha isso. Thank you.
Você é louco, é isso aí, pessoal. Tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco? Pra todos, eu sou mais um sonhador.